Yeah, hello, good morning, everybody. Yeah, let's start. Let's report. Yeah. We'll correct the activity book, okay? Activity book, page 13. So let's start. Yeah. Read the test to answer questions 2, 7, 2, 10. So let's commence this discuss. Your thoughts on falling in love. Your thoughts. Os seus pensamentos, né? Os seus pensamentos estão apaixonados. Você só pensa no amor, ok? So let's answer about the falling in love. The first one. 7. What's attraction? So after read the test, let's answer. What's attraction? Duda, what's attraction? Hello, good morning. Say good morning. Okay. Duda, what's attraction? É que eu não sei essa palavra. Attraction? Coloquei. Não. É. Physical. C-H-E-M-I-S-T-R-Y. Chemistry. Chemistry. That's it. É. Yes, chemistry. Chemistry part of love. Okay, who answer different? Alguém respondeu diferente? Não. Okay, so attraction is the physical interest that two people have in each other. Okay? So, is the physical interest. Attraction is just physical. Uma atração, quando a gente sente uma atração, a atração é definida fisicamente. Quando você se sente atraído por alguém, mas o interesse, ele é só físico. Ah, ela é bonita, achei ele bonito. Ele é bonito, atração no físico dela. So, attraction is the physical interest that two people have in each other, okay? So now, number 8, what's closeness? Gustavo, what did you answer? Is the bonds that a couple develops when they feel comfortable enough to share thoughts and feelings. Yeah, so closeness é quando ela fica mais próxima, né? So closeness in both that a couple develops when they feel comfortable enough to share thoughts and feelings that they don't share with anyone else. Olha que legal. Closeness. Então, é um sentimento que a dupla, o casal, vai desenvolver, tá? Quando eles se sentem confortáveis em dividir um pensamento, de dividir uma ideia, um sentimento, pensamento, e eles vão dividir só com aquela pessoa. Aquela pessoa é tão, ela é tão próxima que ela vai dividir esse pensamento com ela. Ok? So, this is closeness. Ô, prof, se o amor só fosse isso, eu ia... Então eu estaria namorando com todo mundo. Ah, this is... Eu falo. You can feel closeness with your friends. Yeah? Você pode se sentir próximo de um amigo. Né?
Attraction é quando a gente sente uma atração física. Closeness é quando a gente consegue dividir com aquela pessoa um sentimento, um pensamento. Você acha ela confiante, leal, então você vai dividir isso com ela. Number nine. Say goodbye. Good morning. Bom dia, Rafa. Ok. Number nine. What's commitment? What is commitment, Maria? Commitment. It's loyally. Yes. It's loyally. It means to stick with each other, thoughts, ups and downs. The loyalty. É a lealdade, né? Então você vai ficar com essa, você vai dividir esse pensamento, mesmo nos altos e baixos, ups and downs. Você sempre vai dividir esse pensamento, você vai estar do lado dessa pessoa, né? Sticking with each other, né? Trocar essa, esse pensamento, essa, dividir, né? Mesmo nos altos e baixos. So falling in love is attraction, it's closeness, it's commitment. Okay? So we need these three. It's not just love, okay? Just não é só o amor, né? Então a gente sente a atração, a gente sente a proximidade, a gente sente a lealdade nessa pessoa, ok? E aí a gente vai construindo. Né? Vai construindo o amor. Number 10. Alguém ficou com dúvida nessa resposta sobre o texto? Do you have any doubt? No. No? Minha garganta. Sorry? Ok, let's continue. Number 10. Read the article again and correct the problem in each sentence. Quais são os problemas nessas frases? Quais são os erros que essas frases têm relacionada com o texto que vocês leram? Letter A. Real love is based on attraction. What do you think, Sophia? Love is based on attraction. The love is do you think the love is based on attraction? Yes. Yes. So guys, petition. Infatuation. Infatuation. A paixão é baseada na atração física. Okay? So infatuation is based on attraction. Então, a paixão, sim, ela vai estar relacionada baseada na atração. Because the attraction is the physical interest. É só a parte física. Então, quando a gente bate o olho em alguém, gosta de alguém, acha alguém interessante, it's an infection. É uma paixão, tá? Next one. B. You can freely talk to your partner when you feel attraction. What do you think? Duda? Eu acho que tá errado attraction, né? Porque não faz sentido. Ok. So you can freely talk. Você pode conversar com alguém, assim, abertamente, sobre tudo, to your partner, when you feel what? Quando você se sente como? Anyone, por favor? Tem um barulho. Quem que tá ligando para alguém? Ok. So you can freely talk to your partner when you feel
closeness. So closeness, quando você closeness, quando você tem uma cumplicidade, quando você está próximo a essa pessoa, você pode falar tudo para ela, né? Então, closeness é uma cumplicidade, quando você se sente próximo àquela pessoa que você pode dizer tudo para ela. Se sente confiança em falar com ela, ok? So, you can freely talk to your partner when you feel closer. Okay? Next question. When you are in love, you feel butterfly. When you are in love, you feel butterfly. O que tem de errado nessa frase? Butterfly não voa. Butterfly. Nossa. Você sente uma borboleta quando tá com atração para alguém. Hein, Gabriel? O que você marcou? Marquei que ninguém se sente apaixonado. Quer dizer, por uma borboleta só. Ah, Gabriel. It is not. Come on. So, quando você tem um amor, você sente essas borboletas no estômago? Ou quando... Não, ninguém sente borboleta no estômago. Quando se está apaixonado. Você tem um crush. Ah, that's it. Depende da pessoa, eu acho. Né? You feel butterflies when you have a crush. That's it? Yes. Yeah, Gustavo. So when you have a crush, you are afraid to talk to them and you have butterflies. Yeah, that's it, Gustavo. That's it. Okay? So when you have a crush, aí quando você tem um paquerinho, quando você tem assim alguém interessado, quando você já tá de olho em alguém, quando você tem um crush, you feel butterfly. Ok? You feel butterflies in your stomach. That's great! Let's continue on page 14. Ah, deixa eu perguntar. Let's look at the answer. Who is falling in love? Who is? Ai, meu Deus. Who do céu. Maria, dá vontade de... Ai, socorro. Só de lembrar disso, dá uma vontade. Ai, meu Deus do céu. Love. Ok. Anybody? Hã? Anyone else? Mais alguém? Não. Não, Gustavo, no. Answer, no, I'm not falling in love. Come on. Eu só anuncio, prof. Eu só anuncio que não é do Prisma. Ah. Não é ninguém do Prisma. Ok. Só isso. No worries, Maria. Ok. Guys, let's continue. So everybody's falling in love. Oh, Mika is coming. Let's admit him. Ok. So let's continue. Page 14. Okay. So on page 14, number 11. Use the comparative form of the adjectives in the parents to complete the sentence. Então a gente vai completar com os adjetivos. Lembrando que quando o adjetivo ele é longo, long adjectives, a gente precisa acrescentar antes o more, o adjetivo e depois o them, quando o adjetivo é longo. Eu tô comparando ele. Ok? So, this cell phone is more expensive than the another cell phone. Ok? Então, eu vou usar o more, o adjetivo, them. Quando o adjetivo ele é curto, short adjectives, eu vou acrescentar no adjetivo o er, okay, you done. So, for example, this television is bigger
the notebook. Okay? So, bigger than, eu acrescento o ER e o them. Tá? Só para lembrar como que a gente vai trabalhar os adjetivos. So, the first one. First one, Gabriel. Você fez atividade? Did you do? Eu só fiz a 11 a 14. Okay, so letter A. Movie adaptations are... Como que você colocou o expensive? São mais caros. Como que eu faço o expensive? Gabriel, acabei de explicar. Como que a gente vai fazer o expensive? Mais caro o quê? Como que eu vou dizer isso? É pra você acabar de falar, gente. É. Ainda dei esse exemplo, né, Gustavo, do expensive. É. Posso falar, então? Pode, Gus. More expensive than. Perfect. That's it. Quando o adjetivo é longo, vou usar more, o adjetivo, e o them. Movie adaptations are more expensive than plays or musicals. Okay? Next one, letter B. Duda, reading a book is... Como que o good? O good é um adjetivo irregular. Porque então, eu já sei. Não existe a gente falar assim, ó, mais bom. Nem em português existe isso, né? Não existe o mais bom, existe o melhor. Então, ele é um adjetivo irregular, ele vai mudar. Eu não vou acrescentar nenhum more antes e nenhum er depois. Ele muda. Como que fica, Duda? Good. Eu não sei. Não, Gustavo, please. Eu coloquei good. Não, é better. Better. Ai, eu ia falar, nossa. That's it, Maria. So, better than, ele é melhor que. So, reading a book is better than watching a movie because you can imagine your own characters. Okay? Então, ler um livro é melhor que assistir um filme porque você pode imaginar os personagens, você pode imaginar mais do que assistir só o filme. Okay? So, that's it. Better than. Letter C. Long. O adjetivo long... Também regular. Não é aquele adjetivo de distância. Ah, tá. Ele é o adjetivo... Eu quero dizer que ele é mais longo. Entendi. Mas ele é um adjetivo curto. Né? Porque long só tem dois, né? Ó, long. Só tem um, né? A gente não separa ele. Ele é curto. Ele é um adjetivo... Nossa, engraçado. É shorter. Não é de distância, tá, Gus? No, it's not shorter. Sim, entendi. Ok? It's just long. Ok, so, Sofia. TV series are much longer a movie. Perfect. Ok? Então, quando o adjetivo é curto, eu acrescento R, longer than. So, TV series are much longer than a movie. Ok? Let's continue. Letter D. The adjective is popular. Gustavo, popular, it's a long or short adjectives? Long. Long. Ok? So, could you answer, please? Love history is used to be more popular than sci-fi histories. Stories. That's it. So love stories used to be more popular than sci-fi stories. Okay. Popular, it's a long adjective. So we need to put more before. And then after, more popular than.
Okay? Let's continue. Number 12. Complete the sentence with the superlatives form of the adjectives in the box. Superlatives. Eu estou dizendo que ele é o mais, tá? Ele é o mais, ele é o melhor, ele é o mais caro, ele é o mais popular. Então, quando o adjetivo é longo, long adjectives, eu vou acrescentar the most antes. The most popular, the most expensive, o mais caro, o mais popular. E quando o adjetivo ele é curto, por exemplo, trabalhar em casa é tão bom que a gente, ó, vive aqui. Just say bye bye. Em companhia. Guys. A minha companhia tá dormindo. Okay. Okay, let's continue. When the adjective is long, quando o adjetivo é longo, a gente vai acrescentar the most antes. E quando o adjetivo ele é curto, eu vou acrescentar o de antes e o est no final, tá? Por exemplo, the biggest, o maior, the oldest, o mais velho. Então, essa é na forma superlativa, tá? Superlativo. Ok, the first one. A primeira resposta ali, na letter A, é o old. Como que eu vou colocar ele, Maria? Ah, bom dia. Voltei. No superlativo, como que eu vou colocar ele, o old? Oldest. The? Older. The oldest. Ele é o mais velho. The oldest. Ok? The older... older than é quando eu quero comparar, tá? Por exemplo, my brother is older than me. Ah, o meu irmão, ele é mais velho que eu. He is older than. Ele é o mais velho. Agora, ele é o mais velho de todos, tá? Eu vou colocar, my brother is the oldest. Ele é o mais velho. Is the oldest. Ok? Então, aqui nessa atividade, a gente não está comparando com ninguém. A gente está dizendo que ele é o mais. Na letter A, na letra A, ele diz assim. Ó, these are the oldest books we have in the library. They are from the 19th century. Então, esses livros são os mais velhos da biblioteca, né? Eles são do século XIX, ok? So, these are the oldest. Eles são os mais velhos. Ok? Conseguiram entender a diferença do comparative and superlative? Uhum. That's it. Letter B. A gente vai usar o adjetivo popular, ok? Luiz? Luiz? Victor, are you here? Oi, bro. Tudo bom? Ok, Luiz, please. Could you complete the popular? Como que fica o mais popular? The most popular. Perfect. That's it. I'm so happy with your answer. Okay. So, young, letter B. Young couples such as Romeo and Juliet are the most popular in the literature. Então, assim... Oh. Oi. O Vitor Teixeira entrou, prof? Meu Deus, ah, okay. Eu não tô acreditando. Eu tava... Não, tô acreditando. Qual é o answer? A próxima você responde, então. Luiz, ok? Então, the most popular. Ele é o mais popular, tá? Chama ali
o casal Romeu e Julieta, né? Ele é a literatura mais popular. Ok? Next one, letter D. The adjective is common. Common. Who will answer? Quem vai responder para mim? Murilo, are you here? Good morning, Murilo. Teacher, em que página vocês estão? Que eu saí do banheiro e me perdi. Vitor, we are on page 14 in activity book. Nossa. Ok? Murilo, are you here? Murilo voltou a dormir. He returns to sleep. Joga uma pedrinha assim, só pra acordar. Murilo, wake up! Ok. Maria, could you answer, please? Common. A última? É. Comum. Eu quero falar tá. Que é o mais comum. Ah, o mais comum? Most common. The most common. That's it. Okay, so love stories that ended in tragedy were the most common in Greek literature. Tá? Common é um adjetivo longo. Então, eu vou usar the most before, eu vou usar o the most antes. Então, love stories, as histórias de amor que terminam em tragédia, são as mais comuns na literatura. Aria, don't tell me about this, ok? De filme... The literature in Greek. The love story ended in tragedy. Bah, parece eu. Ai, meu Deus do céu. Será? Okay. Vontade de chorar aqui agora. Young guys, the teenager, everybody is falling in love. I know. É por isso que eu tô falando agora, porque eu não quero mentir. That's it. You're very trelly. Yeah. Socorro. You're a trelly girl. That's it. I like this, Maria. Yeah. Okay, next one. Turma, entenderam a diferença do comparative and the superlative? Yes. Sophie, everybody understand? Todo mundo entendeu o superlativo e o comparativo? Yes. Perfect. Next one, number 13. Last option to complete the sentence. Turma, agora a gente vai escolher se a gente vai usar o comparativo ou o superlativo, tá? Essa atividade é muito fácil, porque se eu tiver com... comparando na sentença, ele vai ter alguém, ou uma pessoa, ou alguma coisa para eu comparar no final. Tá? Se eu estiver falando só de um, eu sei que é só ele, é o superlativo. Se tiver dois, eu sei que é um comparativo porque eu estou comparando. Ah, essa atividade é bem facinha, vocês vão ver. David, do you like to answer? Gostaria de responder a letter A, David? Considerando as intimidades dos grupos, pois eles são muito importantes. Minha impressão também, poderia ver conforme o governo da pandemia. Aí eu entendi. O mundo vai fazer algumas escolhas importantes. Exactly. Are you hear me? Eu vou seguir na nossa organização. Olá, good morning. Esse ano, não fala. Eu acho que eles foram dormir. Não, não. Henrique. Ednei. Good morning. Prof, fala sério, a gente tem que ver eles todos os dias e aí quando chegar aqui eles ficam com vergonha. Faz uma chamada, ou não é vergonha, professora? Não é vergonha, não estão aí. Oh, meu Deus do céu. Faz uma chamada, tipo, pra quem tá aí.
Entende? Tipo, é, sei lá. Ai, é, Maria Luísa. Oh, o Nicolas tá isso, ele tá respondendo pelo chat também. Yeah. O Nicolas tá falando pelo chat. E o Neco também. Okay. Tá. É uma forma de comunicação, ué? Luiz Henrique, I can see him. Luiz Henrique. O Ednei respondeu. Number 13, letter A. I'm sad. Okay, Vaco. Luisa, could you answer, please? Ai, meu Deus do céu. Tá. Love songs are more romantic than folk music. That's it. Tô comparando. Tem duas opções de música. Love songs and folk music. So, are more romantic than. Ah, então, tô comparando as duas. Eduarda, letter B. B? Yes. Poetry is... Peraí, deixa eu pensar se isso está certo. Let's correct. Tá. Poetry is the most beautiful literary expression of love. Great! Só tô falando do poeta. So, poetry is the most beautiful literary expression of love. Né? Só tô dizendo que a poesia é a mais bonita expressão da literatura do amor. Ok. Teacher. Yes. Eu acho que não vai dar para ficar até o final da aula, porque eu tô com 3%. De bateria. Não tem problema, assiste, depois eu vou gravar e vou colocar lá no grupo, ok? Estou gravando, depois eu coloco lá no grupo e você pega as respostas. Great? Sim. Ó, até o dia 15 faz todas as unidades e o trabalho semestre já me entregou, né, Duda? Então tem que fazer as trilhas e os trabalhos até dia 15, ok? Aquele texto lá da Julieta? Esse é o trabalho da unidade 2. Ah, meu Deus. Não precisa ser uma situação sua, Maria. Não precisa ser uma situação sua. Pode ser uma situação de um amigo. Um amigo. Eu acabei de escrever. Minha situação. Teacher. Yes? É só esse trabalho que tinha, né? Da unidade 2 é o da Julieta e tem as trilhas da unidade 2 também para fazer. Da unidade 1, Mikael, foi aquele paintball. Você me entregou o paintball, lembra desse daqui, ó? Ah, tá, lembro. Lembra? Então esse daqui. Sim. Faz a trilha também da unidade 1. Ok? Ok. Na verdade, um monte de trilha, né, prof? É verdade. Não, não é só uma trilha, tá? Ela tem várias trilhas dentro da unidade 1. É a mesma coisa na unidade 2. Ela tem várias trilhas. Ela tem do comparative, ela tem do superlative, ela tem do falling in love, tá? Então, ela tem várias trilhas dentro da unidade 2. Cada um com um tema. As trilhas da unidade 2 ainda estão liberadas? Estão liberadas até o dia 15. Okay. Até o dia 15 eu liberei, né? Eu vou reagendar as trilhas da unidade 1 também, tá? Para quem precisar fazer da unidade 1 também. Ok? Next one. Ah, deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Até que eu acho que essa aula é às 9, dá tempo ainda. Vamos continuar corrigindo? Let's continue. Yes. Letter C. Eduarda, do you like to answer? Teacher, acho que nesse momento não vai ser
No worries. Luiz, hein? Não, não, porque eu tô tentando conectar. Luiz Henrique. Sofia, do you like to answer? Yes. Yes, please. Novels are longer than short stories. Perfect. That's it. Longer than. Estou comparando que ele, as novels, né? São mais longas, tá? Que as short stories. Letter D, Gustavo, please. You like to answer? Yes. Please. Love histories are among more successful than books of all times. Gustavo. É outro, né? É outro. Eu tinha colocado e eu falei o outro, tá bom. É. Olha só. Eu não tô falando, eu não tô comparando, ó. Love stories are among, as histórias de amor são, dentre outras, de most successful, que tem mais sucesso, books of all the time, das histórias de livros de todos os tempos, tá? Então, eu não tô comparando, eu tô falando que as histórias de amor, dentre elas, ela é a mais... que tem mais sucesso entre os livros de todos os tempos. Ok? So, the most successful. Great? Aqui essa e falei outra. Ok, no worries. Great. Number 14, let's continue. Check out the following chart in the right two sentences in the comparatives. Então, a gente tem uma tabela, tá? Top of the book's office, the highest grossing movies all the time. Então, a gente tem uma tabela de livros com os títulos, os titles, year, o ano, runtime, quanto tempo de duração tem cada filme, tá? Tem cada filme. E aí, a gente vai fazer a comparação ou vai dizer que é o maior ou o melhor, tá? Vou ler para vocês alguns exemplos. Por exemplo, Titanic is older than Star Wars. Então, olha lá. Titanic is from 1997. Star Wars is from 2015. Então, olhando o ano ali, Titanic is older than, ele é mais antigo, ele é mais velho, is older than Star Wars, The Force Awakens. Mais um exemplo, another example. Avatar is longer than Jurassic World. Olha lá. O Avatar é mais longo que o Jurassic. Look the runtime. 160 minutes, and the Jurassic 124 minutes. So, the Avatar is longer than Jurassic World. Okay? Pitch. Yes. Consegui conectar aqui, mas eu queria falar que eu fiz isso, só que eu troquei os nomes, eu fiz de outros nomes. Não tem problema. Como eu sei que tem várias formas de fazer isso, essas comparações, eu só tô lendo para vocês alguns exemplos, mas vocês podem relacionar diferente, tá? Vocês podem comparar um ano, falar que é o mais longo, o tempo. Alguém acabou de sugar o mundo aqui, num respiro. Ok, another example. Vou falar mais um exemplo. Titanic is the longest of the four movies. Titanic is the longest. É o mais longo. Ok? So, you can write another example. Vocês podem escrever outros exemplos, tá? Não tem problema. É só pra gente praticar o comparativo
e o superlativo. Ok? Next one. Page 15. Vamos continuar? Page 15. Read the following test and check if the sentences are true or false and correct the false ones. Então, depois de ler esse texto, The Absolute Best Love Stories of Our Generation. Oh! Né? As melhores histórias de amor da nossa geração. Let's answer about the test. Vamos responder sobre o texto. Letter A. The article lists the best love stories of all time. True or false? Ixi, não era para fazer essa página. Ah, não? Não. Ah, ok. Turma, então vou fazer assim, ó. Let's do it. Vocês vão fazer a page 15, page 16. Vocês vão fazer as duas páginas. E eu vou colocar a correção lá no grupo, tá? Pra gente terminar. Finish the unit 2, pra gente terminar a unidade 2. Tá? Vou liberar as trilhas para vocês. Ok? Já estão liberadas as trilhas da unidade 2 para vocês fazerem. E o trabalho, quem não me enviou da Julieta ainda, me envie o trabalho da unidade 2. Ok? Ok. So, do you have any doubt about the unit 2? Vocês têm alguma dúvida sobre a unidade 2? All right. Okay. So I will correct in. I will answer you in WhatsApp. Okay. Okay. Have a nice week. Okay. Have a nice week. Okay. You too. Thank you very much, Gabriel. I love at our class. Oh, I'm falling in love with everybody, Maria. Oh, I believe, yeah. I believe. I know it. I believe. No, you know. I believe. Okay, I'm falling in love with you guys. Stay home, study. Yeah, I love when you participate in the class, okay? I feel very happy. I feel very satisfaction when you participate in the class, when the class is nice. Really. Okay? Okay. See you next class. Have a nice week. See ya. Bye. Bye. Bye-bye. Bye. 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 Thank you.